squish. Meu Deus, lá vem. Todo mundo da minha escola tem. Mas como a mamãe sempre disse, você não é todo mundo. Por favor, fala pra mamãe comprar um. Fala você, ué. Se eu pedir, ela não vai me dar. E o que tem eu a ver com isso, Lívia? Ah, eu achei que você me amava. Ninguém merece, Lívia. Esses squishes é muito sem graça. Sem graça? Ué, sem graça é você. Se você não gosta de squish, problema é seu. Isso é muito coisa de criança. E eu sou o quê? Criança, né? Por isso que eu quero um. Ai, ai, vai ficar querendo isso sim.